Vale Rural. Oferecimento Leite Cooper, o alicerce da vida. Nessa estrada que leva ao futuro e ao passado que ainda está lá, se chega um vale de riquezas, de crenças, de gente de todo lugar. É festa, alegria do povo, força e raça pra trabalhar, plantando e colhendo a história, criando o futuro do nosso lugar. Chão é forte, terra encantada, que as águas vêm abençoar. A beleza de ser natural, esse é o Vale Rural. Bom dia. Hoje vamos apresentar a primeira parte de um programa especial sobre turismo rural do Vale Histórico. A região que compreende os municípios de Bananal, Arapeí, São José do Barreiro, Areias e Silveiras tem como atrações suas construções coloniais do ciclo do café e a beleza intocável da Serra da Bocaina. Para aproveitar tudo isso em benefícios à população, as administrações das cinco cidades estão discutindo em conjunto uma forma de dinamizar o turismo local. No programa de hoje, nós vamos visitar Bananal e Arapeí. Na próxima semana, você vai conhecer as atrações das outras cidades. Continue com a gente. Nessa estrada que leva ao futuro e ao passado que ainda está lá, se chega um vale de riquezas, de crenças, de gente de todo lugar. É festa, alegria do povo, força e raça pra trabalhar, plantando e colhendo a história, criando o futuro do nosso lugar. Chão é forte, terra encantada, que as águas vêm abençoar. A beleza de ser natural, esse é o Vale Rural. Uma viagem ao passado, ao presente e ao futuro. É isso que você pode fazer em Bananal. A cidade, localizada perto da divisa do Rio de Janeiro, tem sua história, sua cultura e sua beleza natural, os motivos para você conhecer este lugar. A partir de uma capela em louvor a São Bom Jesus do Livramento, formou-se a cidade de Bananal, em 1875. Durante anos, ela viveu em função do Caminho do Império, que ligava o Rio a São Paulo. A partir de 1820, com a chegada do café, a cidade saiu do anonimato. Os chamados Barões do Café chegaram com suas levas de escravos e começaram a dinamizar a região. A pujança foi tanta que a cidade se tornou a segunda mais importante do país. E uma dessas fazendas de Bananal é esta aqui, a Fazenda Boa Vista, construída no início do século passado e que hoje foi transformada num hotel. O prédio, em estilo colonial barroco, conserva ainda a arquitetura original. São salas e áreas com móveis antigos, onde o visitante se sente voltando ao passado áureo do café. Em uma delas, a capela original ainda está em pé. Por isso mesmo é que o prédio é um dos cenários preferidos das TVs brasileiras. Aqui já foram gravadas 12 obras, entre casos especiais e novelas, das TVs Globo, Manchete e Band. Atualmente, uma parte da fazenda foi transformada em espaçosos apartamentos e uma nova ala foi construída para atender os hóspedes. Uma das preocupações dos proprietários da Boa Vista é fazer um atendimento informal, onde os hóspedes possam se sentir em casa. O local conta com salas de jogos e um restaurante térreo para as refeições. O hóspede pode usufruir ainda de sauna, piscina e passeios a cavalo ou charretes. E este hotel tem uma outra atração. Ele pode ser alugado para festas ou até um casamento num estilo muito original. As reservas podem ser feitas pelo telefone 012-576-1230 ou 012-576-1539. Outra fazenda importante é a Resgate, datada de 1855. Ela conserva até hoje os traços originais da época da construção. Os afrescos pintados na parede são todos em estilo chinês e atualmente estão sendo restaurados. O mobiliário permanece o mesmo, incluindo um cravo que pertenceu à princesa Isabel. Uma das salas abriga a capela onde os proprietários assistiam missa.
A visitação pública dessa fazenda só é permitida com reservas antecipadas. Os cafeicultores, além das casas de fazenda, também embelezaram a cidade com suas mansões, que até hoje continuam em pé. As mais importantes são o sobrado de Dona Laurinha, que é datado de 1836, e o sobrado do comendador Manuel de Aguiar, construído em 1855. Apenas 12 anos depois de ser construída a estrada de ferro Rio-São Paulo, os fazendeiros da cidade se reuniram e construíram um ramal de linha férrea até Bananal. E para embelezar o lugar, não economizaram, importaram da Bélgica essa estação ferroviária. A obra que veio da Bélgica, desmontada em kits, é toda feita em material metálico, composto de placas de aço pré-moldado. O edifício, que é o único no mundo, foi tombado e restaurado na década passada pelo patrimônio histórico. Os fazendeiros chegaram a cunhar uma moeda para funcionar como passagem e que acabou virando dinheiro da região. Na Praça Central, encontramos a Igreja Matriz, prédio construído no começo do século passado, todo em taipa de pilão. Um chafariz datado de 1876 está até hoje no lugar. Ele servia para abastecer a população da cidade com água. Outro local que não pode ser deixado de visitar de forma alguma é essa farmácia popular. Ela foi construída no século passado e guarda até hoje peças originais da época. O local conserva sua fachada original, onde farmácia é escrita com PH. Possui medicamentos antigos e raros, além do equipamento que fabricava os remédios. Os vidros tinham os rótulos feitos em ouro. A farmácia guarda também o único, mais antigo e completo livro de fórmulas. Seu Plínio, qual a importância dessa farmácia para a história da medicina nacional? Bem, essa é uma das primeiras farmácias do Brasil, né? Ela foi fundada em 1830 e aqui se manipulava os remédios. As plantas vinham da Europa, da Índia e isso tudo no tempo do Império. E era importante para Bananal, porque aqui era a terra dos barões, do café, né? Passava o pessoal do reino por aqui e sempre vinha na farmácia comprar remédio. Pela primeira vez na história de Bananal, a administração pública e o comércio estão se unindo para organizar todo esse potencial, colocando o turismo rural como fonte de recursos para o município. Eu estou aqui com o prefeito Dr. Wilton, a Minuca, secretária de turismo, e o Jorge, presidente da Associação Comercial, que vão falar um pouco sobre esses objetivos. Prefeito, em termos de administração pública, o que o senhor está pensando em fazer em relação ao turismo local? Bem, nós assumimos agora dia 1º de janeiro, e tivemos a sorte de, em termos de turismo, assumir a administração de Bananal, que naturalmente já tem uma vocação, um potencial muito grande em relação às atividades relacionadas ao turismo. E a administração da prefeitura, nesse momento, pensa em criar uma infraestrutura onde a gente possa desenvolver essas ações. E em termos de a infraestrutura em relação aos acessos à cidade, aos acessos à área rural, os acessos ao sertão, à Serra da Bucaina, à Serra da Madeireira, à Serra do Turvo, que são pontos que nós acreditamos que, a partir do momento que a gente consiga explorar esses locais de uma maneira bem racional, né, com certeza a nossa cidade irá crescer muito, se desenvolver muito em relação a essas ações de turismo. E uma das ações em que nós acreditamos muito vai ser a criação de uma fundação que vai unir todas as cidades que compõem o Vale Histórico. Bananal seria a porta de entrada desse Vale Histórico, dando seguimento a Arapeí, São José do Barreiro, Areias e Silveiras. E com essas cidades nós formaríamos uma fundação, e essa fundação, com apoio do governo do estado, com apoio do governo federal, nós iríamos viabilizar
situações positivas para que essas 5 cidades possam realmente progredir, possam crescer através do turismo. Grande parte do nosso trabalho, eu poderia dizer que já foi feito. Temos uma natureza maravilhosa, uma qualidade de vida excepcional, segurança, tranquilidade. Aqui não se fala em poluição sonora, de rios, de ar, isso não existe aqui. Ao lado disso, o que nós temos? Um acervo histórico riquíssimo. Tradições, folclore, toda uma raízes culturais que inclusive fazem parte da história do Brasil, que por aqui passou, ainda muito, muito vivas nessa região, na nossa cidade. Então, diante disso, o que nós temos que fazer? Quer dizer, temos um potencial riquíssimo, é realmente dirigir metas, projetos e ações para, primeiro, valorizar isso dentro da nossa comunidade. A nossa preocupação sempre é essa valorização, esse bem-estar, em primeiro lugar, da comunidade. Eu acho muito importante o empresário dar o apoio à comunidade para ele, a essa comunidade dar o apoio ao comércio local. E trabalhar junto com a prefeitura é muito importante porque a gente está precisando levantar o nosso município. O nosso município está muito empobrecido, justamente porque a gente está em uma região de preservação ambiental, onde não podem ser implantadas indústrias poluentes. Né? E isso faz com que a gente não tenha muita opção, mas tem uma opção maior ainda, que é o turismo. Tá? Então a gente tem que ajudar a prefeitura a criar toda essa infraestrutura na área de turismo. Faz muito tempo foi esquecida pelo Brasil. E uma região que deu muito de si para o Brasil. Tá? E hoje eu acho que a nação deve reconhecer, através da história, e devolver um pouco do que nós estamos precisando. E daqui a pouco, nós vamos subir a Serra da Bocaina em busca das belezas naturais. E você vai ver a maior criação de trutas da América Latina. E vai conhecer também a boa pinga da cidade e o artesanato em crochê feito de barbante. Voltamos já já. Rios, corredeiras, cachoeiras e a natureza. É o que você vai ver a partir dessa estradinha, que leva você aos altos da Serra da Bocaina. E é essa viagem que nós vamos fazer agora. A subida, que demora um pouco por causa da estrada, proporciona um belo visual com cachoeiras escorregando pelas pedras da Serra da Bocaina. E neste ponto da estradinha, uma parada obrigatória para você poder apreciar o visual do Vale do Bananal, com a cidade lá ao fundo. Depois de 27 quilômetros, a 1.200 metros de altitude, você vai encontrar o Projeto Aqua, pioneiro na criação de trutas no Brasil e ainda o maior da América Latina. O projeto, que começou a ser instalado há 25 anos, aproveitou as águas geladas da serra, onde a média da temperatura é de 25 graus. A criação é de truta da espécie arco-íris. São usados diversos tanques para a procriação e engorda dos peixes, cuja produção chega a 12 mil quilos por mês. Os consumidores maiores são das cidades de São Paulo e Rio de Janeiro. Mas quem quiser pode ir pescar no local e pagar R$ 8,00 o quilo do peixe limpo. A tradição da boa pinga continua viva em Bananal. Antigos alambiques como este da Fazenda Três Barras ainda produzem artesanalmente essa bebida.
O Alambique tem ainda em operação o velho engenho, produzindo aguardente artesanalmente, que é guardado em tonéis de cavalho. César, conta pra gente qual que é o segredo de uma boa pinga. No momento que ela começa a sair da parte do alambique, começou a pingar já de selaria, aí começa a sair a pinga de cabeça, né? Usamos, a gente deixa cair 10% dela, separamos o exame e colocamos o exame para colher. Quando vai chegando o final da água fraca, né, fim da destilaria, a gente tira os outros 10%. Então, essas duas partes, o começo e o final, a gente joga fora, aproveitando só o meio, só 80%, que é o coração da cachaça. Uma das atrações daqui de Bananal é o crochê feito em barbante. E eu estou aqui com a dona Laurinha, que foi pioneira nesse trabalho aqui. Dona Laurinha, quando que a senhora começou a fazer esse trabalho e por que a senhora fez isso? Eu fiz por uma distração. Morava em fazenda, né? Em sítio. E comecei a fazer por distração. Aí começaram as meninas a vir pedir para fazer. Eu fui dando. Aí tornou-se uma firma. E há quanto tempo a senhora faz isso? Há 28 anos. E a senhora que ensinou todas as meninas aqui de Bananal? Não, eu ensinei as primeiras, né? Aí as outras, uma aprendia com a outra. Não, eu não aguentava. Era muita coisa. E hoje em dia a senhora ainda mexe com esse trabalho? Não, não. Não mexo mais. Tenho o artesanato que foi meu, tem o meu nome, mas a minha ex-secretária toma conta. Dona Laurinha, o que a senhora sente com todo esse sucesso desse trabalho que a senhora começou aqui na cidade? Ah, eu me sinto tão feliz, foi tão gratificante. Eu vendo todo mundo trabalhar, ganhando o seu dinheirinho. Não existe mais alegria do que isso. E a arte do crochê se espalhou por toda a cidade. Várias lojas oferecem uma variedade enorme de produtos feitos manualmente. São centenas de pessoas que hoje se dedicam e vivem desse trabalho. Algumas delas ficam nas portas mostrando suas habilidades. Dona Cecília, quando que a senhora começou a fazer o crochê? Ah, eu agora não sei quando que eu comecei, mas está fazendo uns 35 anos, 40. E por que esse tipo de trabalho? Por que esse tipo de trabalho? Eu comecei, eu comprei um carretel de linha, comprei uma agulha e fui começar a fazer. E aprendi. E agora a senhora faz todos os tipos de peça? Todo tipo de peça. E quais os pontos de crochê que a senhora faz? Ponto alto, ponto baixo, ponto franja. Esses são esses pontos. E qual que o pessoal prefere mais? Na roupa, ponto fechado. Tudo ponto fechadinho. Hotel Fazenda Três Barras, em prédio histórico de 1813, um ambiente ideal para seu descanso, com opção de chalés. Para seu lazer, piscina com toboágua, cavalos e charretes, lago para pesca e pedalinho, quadras esportivas, sauna seca e a vapor, salão de jogos e mais campo de golfe. Curral e alambique no local. Hotel Fazenda Três Barras, Rodovia dos Tropeiros, quilômetro 22. Reservas pelo telefone 576-1356. Portal 23, onde você encontra tudo com bom gosto e bom preço. Várias opções em moda feminina, peças para decoração e artesanato. Faça uma visita à loja mais simpática da cidade, que você será atendido com o carinho e atenção que merece. Portal 23, Rua Manuel de Aguiar, ao lado do posto de gasolina. Telefone 012-576-1217. Araújo Calçados, o melhor em calçados e presentes. Tênis nacionais e importados. Sapatos, sandálias, bolsas e mochilas. Temos também artigos para presentes. Araújo Calçados, Rua Ministro Oscar José de Almeida, 66. Centro, telefone 012-576-1631. Volterra, hotel, pousada, restaurante. Um local para poucas pessoas com atendimento personalizado. Para seu descanso, apartamentos com requinte. Local para redes, sauna e piscina. Biblioteca e sala de TV.
restaurante à la carte com diversos pratos e piano bar para suas noites. Localizado no ponto nobre da cidade. E você pode até acordar ao som da caixa de música com obras de 1874. Pousada Volterra, Ladeira dos Pinheiros 130. Telefone 012-576-1049. Altura do quilômetro 317 da Rodovia dos Tropeiros. Miraserra Materiais de Construção. Cimento, cal, ferro, pisos, telhas e tijolos. Materiais elétricos e hidráulicos. O melhor atendimento com entrega rápida na sua construção. Miraserra, Rua Ministro Oscar José de Almeida, 126. Telefone 012-576-1717. Fax 012-576-1036. Pousada Castor, no centro de Bananal. Chame requinte no prolongamento da casa. Para seu conforto, piscina e bar com vista panorâmica da cidade. Restaurante com especialidade em trutas. Pousada Castor, Rua Pedro Humberto Bruno, 123. Telefone 012-576-1229 ou 576-1579. Supermercado Supersul, onde o seu real vale mais. Aqui você encontra tudo para suas compras. Temos também padaria, açougue e laticínios. Tudo com qualidade e bom preço. Supermercado Supersul, Rua Manuel de Aguiar, 89, Centro de Bananal. Telefone 012-576-1410. Ranchos Vale da Bocaina, localizado ao pé da serra. Quiosques com churrasqueiras, trilha na mata, ducha e passeio a cavalo. Local para jogo de futebol e vôlei e ribeirão para banhos. Ranchos Vale da Bocaina, Estrada da Bocaina, quilômetro 8. Telefone 012-576-1126. República das Bananas, a cultura melhora as pessoas. Entre a técnica e a arte, fique com a arte. Um local com um pouco de Gaudí e Almodóvar, mas que é pura Carmen Miranda. Isto é a República das Bananas, Vila 967. Telefone 012-576-1378. Subindo a serra, você encontra o Bocaina Park Hotel, um local no meio da mata para seu descanso. Aproveite para pescar e saborear uma deliciosa truta. Bocaina Park Hotel, Serra da Bocaina, quilômetro 25. Telefones 012-576-1202 e 021-262-2930. Depois dos comerciais, nós voltamos com mais Bananal. E você vai saber como se faz uma galinha com broto de bambu e a goiabada cascão. Tudo isso acompanhado com uma boa viola. Continue com a gente. E agora a gente vai falar da comida de Bananal. Aqui tem pratos tradicionais, como a galinha caipira com broto de bambu, acompanhado de cambuquira e a goiabada. Eu estou aqui com a dona Rosauro, que é uma cozinheira de mão cheia, que vai explicar pra gente como é que faz a goiabada. Dona Rosauro, qual é o primeiro procedimento? Você tem que selecionar as goiabas, né? Limpá-las bem, que não pode ficar nenhum pontinho preto. Porque senão a goiabada não fica de qualidade. Feito isso, você vai tirar as sementes, não é? A casca vão ser todas lavadas, escorridas, pesadas. Depois de limpas as goiabas, nós vamos agora limpar o tacho. Ele tem que ser limpo com limão e sal, que é para retirar todo aquele zinabro do tacho de cobre. Bom, dona Rosaura, agora vai começar a fazer o doce. Qual que é a receita dessa tachada? Olha, essa tachada nós vamos trabalhar com 5 quilos de polpa da casca da goiaba.
Então, para cada isso, para cada 5 quilos, é a metade do açúcar. Então, nós vamos botar aqui 2,5 quilos de açúcar. Ela entra agora no fogo, Terezinha, pode botar, por favor. E ela vai cozinhar um pouco, tá? Ela própria solta a água dela, vai se amassando. Depois é que entra esse açúcar, tá? Dona Rosaura, depois de colocado o açúcar, qual a sequência do doce? Bom, agora ele vai para o ponto, né? Porque, como vocês viram, a goiaba desmanchou bastante, mas ainda com alguns pedaços, que é para ficar a goiabada cascão. Então, daí ainda fica mais uma hora, mais ou menos, no fogo. E o ponto a gente tira com uma faca. Quando se percebe que ela já está soltando o fundo do tacho, pega-se uma faca, passa pelo doce, esfria um pouquinho e põe no braço. Se não colar, tá no ponto. Se tiver mole, ela queima seu braço. Feito o teste, não é? A goiabada não pegou mais no braço. Agora vamos informar, aguardar que esfrie. E amanhã de manhã é só embalar, tá pronta a goiabada. Bom, agora a Rosaura vai ensinar pra gente um prato muito interessante e curioso aqui de Bananal. É a galinha caipira com um broto de bambu. Rosaura, da onde vem a tradição de se usar o bambu na culinária? Olha, a história que me foi passada é que já desde a época dos escravos já usava-se o bambu na culinária. Pelo sabor, é um prato gostoso e nutriente, porque ele acompanha vários pratos, não só a galinha, como o bacalhau, que agora já foi sofisticando, né? É a carne seca. Rosaura, e como que se prepara esse bambu com a galinha? Olha, esse bambu, primeiro passo é ir até um bambual, né? Pega-se os brotos e faz da forma que eu estou mostrando aqui agora, ó. Corta-se aqui nos nós, tá? Tira-se essa casca e vai-se aproveitar essa parte branca, clara. Você vai cortando fininho enquanto você sabe que ele está mole. Não é? Você vai cortando, botando uma água pura. Depois, o segundo passo, vai-se para o fogo, ferve também com água pura, escorre uma outra água fervente, acrescenta, ferve-se duas vezes, porque ele tem um certo amargo que tem que ser tirado. Fervido, então, duas vezes, nós já temos aqui a galinha refogada, ensopadinha, com todos os temperos, não é? Cada um acrescenta, faz aquilo que gosta. Nós vamos acrescentar o bambu a esta galinha e deixar que ferva por alguns minutos. Dona Rosaura, o que a senhora indica para acompanhar a galinha com o bambu? Nada mais saboroso do que a cambuquira. Que simplesmente a cambuquira é o broto da abóbora. Aqueles brotos que vão saindo, não é? Que é isso aqui, ó. Que tem que se ter um cuidado todo especial na limpeza. Que chama-se a limpeza do jussá. Que são essas películas, esse alvéolo branco. Que a gente tem que raspar, tirar. Bota-se na água. Ah, até com um pouquinho de vinagre, porque para evitar qualquer problema, um bichinho, um inseto, alguma coisa, que fique. Então, isso aqui, o trabalho é só a limpeza, que tem que ser minuciosa, detalhada.
mas depois refoga-se com óleo e alho. Nada e um pouquinho de sal. Nada mais do que isso para acompanhar. Vejam, cambuquira pronta, o broto de bambu com frango, um arrozinho branco. Tá com água na boca, né? Mas quem vai comer sou eu. Eu passo para você. Hã? Olha que lindo. Olha. E depois dessa deliciosa comida, nada melhor que uma boa seresta. Vamos lá? Dos Tropeiros, a 96 quilômetros da Dutra, encontramos Arapeí. O município é o mais novo da região do Vale Histórico e também pretende incrementar o turismo como forma de renda para seus habitantes. A povoação começou a ser formada no final do século XVIII, a partir de um vilarejo denominado Alambari. Durante o século XIX, foi importante parada no caminho do Império e também se destacou na cultura cafeeira. Neste século, continuou sendo um importante pouso de tropa, até 1930. Finalmente, em dezembro de 1991, foi emancipada, elegendo seu primeiro prefeito em 1992. A visita a Arapeí pode começar andando pelas ruas tranquilas do lugar, passando principalmente por uma pequena travessa onde artistas do local pintaram os pontos turísticos da cidade. Um ponto importante é visitar a Igreja Matriz, que sua parte interna ainda está intacta. Se você quer ver uma grande atração de Arapeí, é só pegar essa estradinha em direção à Serra do Caxambu, que você vai conhecer a Gruta do Alambari. A subida por uma estradinha sinuosa proporciona um bonito visual da Serra do Caxambu,
com vistas da Pedra do Caxambu e a Pedra do Seio. Cachoeiras descem pela serra, convidando para um belo banho. E chegando próximo à gruta, você vai encontrar mais uma beleza natural, a Cachoeira da Usina. Vai, vai, quero para relaxar da água lá. Lá ela cai e tem que segurar mesmo no dentro. Devido a essa grande queda d'água, é que ali foi construída no começo do século uma usina hidroelétrica, com equipamentos importados dos Estados Unidos, funcionando até hoje. Ela é a única usina particular em funcionamento no Vale do Paraíba. E depois de uma pequena caminhada, agora estamos em frente à gruta. Vamos entrar para conhecer um pouquinho lá dentro. A gruta foi descoberta no século passado pelo caçador Chico Ribeiro. Ela tem uma extensão de 180 metros, com rochas de várias formas. E aqui dentro, sob uma escuridão imensa, você pode visitar 7 salões, com muito cuidado, é claro, e trazendo todo o equipamento e iluminação adequados. Você também tem que pedir uma autorização no Departamento de Turismo e Cultura da Prefeitura de Arapeí. Pode. Um pouco abaixo, encontramos o balneário do Monte Alegre, um local com uma cachoeira de porte médio, onde os visitantes mais experientes podem até escorregar pela pedra. Um quiosque atende os visitantes no local. O ribeirão pode proporcionar momentos refrescantes. As marcas do ciclo cafeeiro ainda estão presentes em algumas fazendas do município, como essa daqui, que nós vamos conhecer agora. A Fazenda São Francisco, que teve importante papel na economia local no século passado, tem ainda algumas construções da antiga senzala original e a capela, com o altar todo em mármore portado. A imagem de São Francisco é feita em madeira e datada do século passado. A fazenda guarda ainda o tronco original de castigar os negros escravos. A fazenda Rialto, com detalhes mouriscos, está sendo recuperada pelos proprietários, mas as pinturas originais já se perderam. A fazenda Luanda também preserva sua arquitetura original, conservada pelo proprietário. E Arapeí também tem a boa pinga. E aqui ela ganhou um novo jeito de ser feita, conforme vai explicar pra gente o seu Ulisses. Seu Ulisses, qual o segredo de fazer uma boa pinga? Primeiro, tem que ser feito com alambique, coluna de aço inox e serpentina de resfriamento também de aço inox. E tem que ser feita fermentação, uma fermentação para cada alambicada. Não é aproveitamento de fermento posterior. E deve ser feita a vapor, com caldeira. A pinga não deve, o alambique não deve levar fogo embaixo do fundo do alambique, porquanto queima e dá o óxido de carbono, que é prejudicial à pinga. E
Em Arapeí, o bambu também tem uma valiosa importância, só que aqui ele vira arte, e isso nas mãos do seu Zeca Canivete. Todo esse trabalho é feito com muita criatividade, muita paciência e principalmente com um único instrumento, o canivete. Seu Zeca, como é fazer um carrinho como este? Olha, esse aí é um trabalho que depende de muita paciência, a intimidade com o canivete é principal e as pessoas têm que ter um pouquinho de boa vontade para poder, pelo menos, dar o início. E há quanto tempo que o senhor faz esse tipo de trabalho? Olha, isso aí é um trabalho que vem de pai para filho, sabe? Meus pais, eles começaram esse trabalho comigo no tempo das abóboras. Eles faziam as rodas, as cabines, todos feitos com cascas de abóbora madura. Então, depois disso, eu fui crescendo e, de repente, surgiu a ideia e começamos a fazer esse trabalho em bambu, aqui no nosso distrito. E quanto tempo o senhor leva para fazer, por exemplo, um objeto como este? Olha, se pegar direto, não demora muito, muito, muito. Isso aqui, talvez um mês a gente faz um carrinho desse aí, dando ponto final. E tem quantas peças um carrinho? Olha, um carrinho mais ou menos de 50 a 100 peças, dependendo da data que ele é fabricado, que tem uns carros simples e outros que são bem mais modernos, né? Agora sobre o material que o senhor utiliza, né? O que o senhor usa para fazer? Ó, nós usamos principalmente o bambu natural, é o canivete, que nós temos, é a arma principal. Nós usamos a cola, uma serrinha, o bambu, o verniz, a lixa, para dar um acabamento. É o único material que nós precisamos para fazer um trabalho desse. Em Arapeí, existe um ritmo musical que muita gente já se esqueceu. É o calango, que é um estilo de música que veio para a região juntamente com os negros. E o seu Valdomiro vai tocar um pouquinho aqui para a gente. Vamos lá? A beleza de ser natural, esse é o Vale Rural.